gente acredita, a gente confia em quem vai trabalhar por nós o tempo todo, todo dia. Nós olhamos pra frente, nós podemos mais. Nosso Acre é forte, o futuro é a gente quem faz. É pra crescer, é pra mudar. É 45, é Márcio Bittar. É pra crescer, é pra mudar. É 45, é Márcio Bittar. A gente quer ser feliz com segurança, saúde e educação. É Márcio Bittar, vice Antônia Salles.